Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã. Estes são dias muito bonitos na preparação para o Natal. Eu tenho participado de vários encontros que instituições de diversas ordens realizam durante este período. Tive uma experiência bonita ontem de duas realidades diferentes. Participando de um encontro na Federação das Indústrias do Estado do Pará, por ocasião do Natal, e fui na parte da manhã, ontem, celebrar a Santa Missa no abrigo João Paulo II, onde residem cerca de 50 ancenianos em Marituba. Era uma antecipação também de festa de Natal. Ambientes diferentes, mas todos eles marcados pela alegria da preparação do Natal, desejando contagiar a todos com a mesma realidade do Natal. E eu tive a alegria de receber o texto de uma entrevista dada pelo Papa Francisco ao jornal La Stampa, um jornal italiano, o Papa que celebrou nessa semana o seu aniversário. Um exemplo admirável, 77 anos, com toda a força, com toda a disposição, no mundo que muitas vezes quer desprezar aqueles que são mais avançados em idade, a juventude perene que existe no Papa Francisco, justamente pela graça de Deus, que o faz experimentar essa entrega total na condução dos destinos da Igreja nessa terra. E a entrevista do Papa tem algumas perguntas muito simpáticas que nos aproximam exatamente dessas comemorações natalinas que tomam conta do nosso coração e da vida de nossas cidades durante esse período. A pergunta feita ao Papa e é uma resposta também para todos nós. O que significa para o Senhor o Natal? Resposta do Papa Francisco. É o encontro com Jesus. Deus sempre veio ao encontro do seu povo, o guiou, tomou conta dele e prometeu que estaria sempre próximo. No livro do Deuteronômio, lemos que Deus caminha conosco, ele nos guia pelas mãos como um pai faz com o seu filho. O que é maravilhoso. O Natal é um encontro de Deus com seu povo e também é uma consolação, um mistério de consolação. Muitas vezes, depois da missa da noite de Natal, passei algumas horas sozinho na capela, antes de celebrar a missa de manhã cedo, com um sentimento de profunda consolação e de paz. Lembro que uma vez, parece-me que em Roma, em 1974, numa noite de oração, eu experimentei a contemplação da visita de Deus ao seu povo. Que bom se todos nós pudermos fazer essa mesma experiência. Deus consola o seu povo. Quando perguntado sobre a mensagem do Natal para as pessoas de hoje, assim respondeu o Papa Francisco. O Natal nos fala da ternura e da esperança. Deus, ao se encontrar conosco, nos diz duas coisas. A primeira, tenham esperança. Deus sempre abre as portas, nunca as fecha. Quando os cristãos se esquecem da esperança e da ternura, eles fazem com que a igreja se transforme numa igreja fria, que não sabe para onde ir, que se enrola em ideologias, em atitudes mundanas. Enquanto a simplicidade de Deus diz, vá para frente, continue. Eu sou um pai que está próximo de você. Tenho medo quando os cristãos perdem a esperança e a capacidade de abraçar e acariciar.
Talvez por isso, olhando para o futuro, com muita frequência eu falo sobre as crianças e os anciãos. Quer dizer, as pessoas mais indefesas. Na minha vida como sacerdote, indo a uma paróquia, sempre tratei de transmitir essa ternura, sobretudo às crianças e aos mais velhos. Isso me faz bem. Eu penso na ternura que Deus tem por nós. Esperança e ternura. Duas palavras que Deus diz à humanidade e quer que nós também digamos uns aos outros. E as perguntas continuam. Como é possível acreditar que Deus, considerado por várias religiões como infinito e onipotente, se torne tão pequeno? Que coisa linda! O Papa Francisco diz assim, que os padres da igreja, os padres gregos, chamavam de condescendência de Deus. Deus que desce e está conosco. É um dos mistérios do amor de Deus. Em Belém, no ano de 2000, João Paulo II disse que Deus se transformou numa criança que dependia totalmente dos cuidados de um pai e de uma mãe. Por isso o Natal nos traz tanta alegria. Já não nos sentimos sozinhos. Deus desceu para estar conosco. Jesus se fez um de nós. Sofreu por nós até o final mais terrível na cruz, como se fosse um criminoso. O jornalista fez então uma pergunta muito provocante. Com frequência se apresenta o Natal como se fosse uma fábula de crianças. No entanto, Deus nasce num mundo no qual existem também sofrimentos e a miséria. A sabedoria do Papa Francisco cada dia mais impressiona a todos. O que lemos nos evangelhos é o anúncio da alegria. Os evangelistas descrevem uma alegria. Não fazem considerações sobre o mundo injusto, sobre como Deus pôde nascer num mundo assim. Tudo isto é fruto de nossa contemplação, se temos um olhar mais profundo. Os pobres, a criança que nasce no meio daquela precariedade. Natal não aconteceu para ser denúncia da injustiça social, da pobreza, mas um anúncio da alegria. Como me fez bem ler esta palavra do Papa Francisco. Todo o resto são conclusões que nós tiramos, segundo as nossas linhas de pensamento. Mas Deus nasceu para isso, para mostrar essa alegria. Algumas interpretações que depois as pessoas dão, diz o Papa, são corretas, outras não são, outras são ideologizadas. O Natal é alegria, alegria religiosa, alegria de Deus, alegria interior, é luz e paz. Quando não se tem a capacidade ou se está numa situação humana que não permite compreender esta alegria, aí as pessoas vivem uma festa com uma alegria mundana. E o dia seguinte ao Natal, digo eu, se torna dia de ressaca. Mas entre a alegria profunda, digna, aquela que Deus quer para todos, e a alegria mundana, há muita diferença. Querido irmão, querida irmã, eu considero esta palavra do Papa uma grande provocação positiva para todos nós. Faltam poucos dias para o Natal. Desejo que todos nós aprendamos a preencher os espaços do nosso coração com a alegria verdadeira. Que não pretendamos encher a nossa casa ou o horizonte de nossa vida
com coisas superficiais, mas que terminemos o Natal experimentando esta profunda alegria e aprendendo a contemplar. Ontem eu fazia isso na pregação com os ancenianos em Marituba. Olhava para o presépio, mostrava o lugar em que depois, nos nossos presépios, no dia de Natal, se coloca o menino, e dizia: o presépio é um evangelho. Aquelas figuras, Maria, José, pastores, animais, estrela, magos, é um evangelho. Um evangelho desdobrado nessas figuras, para que nós façamos como São Francisco fez. Olhar para aquela cena, permanecer em silêncio, tirar as lições e ajudar a construir as duas coisas que valem: glorificar a Deus no céu e experimentar a paz que vem sobre esta terra para os homens que são amados por Ele. Volto agora a Papa Francisco. Em seu primeiro Natal como Bispo de Roma, no mundo de conflitos e guerras, resposta do Papa: Deus nunca dá um dom a quem não é capaz de recebê-lo. Se Ele nos oferece o presente do Natal, é porque temos capacidade para compreendê-lo e recebê-lo. Todos, da pessoa mais santa à pessoa mais pecadora, da pessoa mais limpa até a mais corrupta, inclusive a pessoa corrupta, tem essa capacidade, talvez um pouco enferrujada, mas tem. Natal, neste tempo de conflitos, é um chamado de Deus que nos concede este dom. Queremos recebê-lo ou preferimos outros presentes? Este Natal, no mundo marcado por guerras, me faz pensar na paciência de Deus. A principal virtude de Deus indicada na Bíblia é que Ele é amor. Ele nos espera. Não se cansa de esperar-nos. Ele oferece o presente e depois nos espera. E isso acontece na vida de cada um de nós. Há muitos que ignoram essas realidades. Mas Deus é paciente, Deus é de paz. A serenidade da noite do Natal que se aproxima é um reflexo da paciência de Deus com todos nós. Com esses pensamentos que vêm de Papa Francisco, nós continuamos a preparação para o Natal. Nos próximos programas, esses passos ainda serão dados, um depois do outro, com calma, para vivermos bem a realidade do Natal. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós temos a alegria desse diálogo com as pessoas. Eu me sinto muito feliz e vem uma grande responsabilidade sobre os meus ombros e na minha consciência de cuidar, de responder às pessoas com seriedade, com dignidade. Porque se trata exatamente das coisas que pertencem a Nosso Senhor. Algumas perguntas que chegaram. Solange, da Nova Marambaia: por que as crianças são batizadas ainda quando são bebês, sem ao menos saber o que está acontecendo? E depois são obrigadas a fazer a primeira comunhão e crisma, e quando vão se casar, têm que fazer o curso de noivos. E caso não tenham o certificado de batismo, não podem dar sequência aos outros processos que se tem acima? Lembro que estou apenas querendo entender os processos de nossa religião. Muito bem, Solange, a sua pergunta
ela se parece com outras perguntas que já nos mandaram em ocasiões anteriores. Eu penso que nenhuma mãe, nenhum pai pergunta à criança se quer remédio ou alimento. Garanto que o pai ou a mãe querem dar para os seus filhos o que existe de melhor, quanto ao alimento, quanto aos cuidados, roupa. Um pai e uma mãe podem não dar para o seu filho o melhor que existe, mas o melhor que está ao alcance, eu tenho a certeza de que eles dão este melhor. Não só na Igreja Católica, mas também em algumas outras igrejas, as crianças recebem a graça do batismo bem pequenas. As igrejas orientais, católicas ou ortodoxas, fazem mais ainda. A criança é batizada, é crismada e logo se dá para a criança bem pequenininha um pedacinho da hóstia consagrada para completar a iniciação cristã. Depois, quando ela cresce, vai para a catequese, mas já recebeu da parte de Deus o essencial da sua iniciação cristã. E esta é a resposta. O batismo, a crisma, a Eucaristia não são conquistas que eu vou ter para dizer agora eu tenho direitos diante de Deus. São dons, presentes de Deus. Ele é que nos concede todas essas coisas. Ora, justamente pela grandeza do dom, tendo a criança recebido os sacramentos quando pequena, ou depois quando cresceu um pouco, por exemplo, a primeira comunhão, quando alguém diz assim, são obrigadas a fazer a primeira comunhão, desculpe-me, mas não, ninguém é obrigado a fazer a primeira comunhão ou a crisma. A seriedade da primeira Eucaristia, a seriedade da crisma, pede que a gente ofereça a catequese. Catequese é um ecoar do ensinamento de Jesus para que esta pessoa tome posse da graça recebida. A crisma não é igual ao curso de crisma. Não, até a gente não gosta de usar a palavra curso, nos encontros de preparação. A crisma é o sacramento que é dado, seja para uma criança pequenininha, seja para alguém que acabou de ser batizado, seja para uma pessoa mais velha. Dada a importância, nós oferecemos a catequese que dá a formação. A Igreja diz assim que para alguém receber a Sagrada Comunhão, precisa distinguir o corpo do Senhor. Quer dizer, não pode fazer confusão achando que é um outro alimento de qualquer natureza. Daí a necessidade da catequese, da formação. Depois, quando a senhora Solange fez uma pergunta, se não tem o certificado de batismo, como vai dar sequência aos outros processos? É uma questão de direito das pessoas. Uma pessoa é batizada, eu tenho que registrar no livro competente. E quantas vezes se torna uma dificuldade? Eu fui pároco numa paróquia muito antiga, uma paróquia, minha primeira paróquia era uma paróquia que tinha sido criada em 1752. Quantas vezes eu dei certidão de batismo porque as pessoas não tinham o registro no cartório, registro civil, e em muitos lugares, porque os registros civis são só do século XX para cá, antigamente só tinha o registro na igreja, e a igreja contribuiu e muito para as pessoas serem documentadas e garantidas também nos seus direitos. Então esse registro é um direito da própria pessoa, além do fato de que para eu receber validamente o sacramento da crisma, eu preciso ter sido batizado, porque é para completar aquela iniciação cristã. Eu conversava outro dia numa paróquia, como o padre muito sabiamente dizia antes da crisma, providencie a certidão do seu batismo. Por quê? Para que você confirme que foi crismado, que foi batizado, mas também porque daqui a alguns anos, quando você estiver para se casar, como é que você vai mostrar que recebeu o sacramento do batismo? Ah, se não recebeu, então vai se preparar para receber.
justamente porque é um sacramento para batizados. O sacramento do batismo, ou o sacramento do matrimônio, sacramento do matrimônio, casamento, juntar, não sei quantas coisas, mas se a pessoa quer que seja sacramento aquela união, aí precisa que a pessoa seja batizada. Então é pela seriedade, é pela dignidade das coisas que nós fazemos na igreja. A igreja faz, não como brincadeira, a palavra diz assim, há um só batismo. Então, eu vou dizer à pessoa, você recebeu o batismo, ou com um dia, ou com 80 anos, mas é uma vez só a graça, porque Deus não tem duas palavras. Deus, quando marca a vida da pessoa através do batismo, é para sempre. Portanto, é nessa seriedade, nessa dignidade que a igreja quer fazer as coisas e bem feitas. Eu agradeço a pergunta de Dona Solange, porque nos ajuda exatamente a entender melhor essas coisas. André Santos, do bairro Nazaré. Por que no Brasil os padres não podem casar? Veja só, André, esta não é uma expressão correta para explicarmos aquilo que a igreja faz. Existem duas tradições ou dois costumes na igreja. A igreja oriental, católica oriental, ela ordena homens celibatários ou homens casados. A igreja do rito latino, que é o nosso, para ordenar sacerdotes, ela escolhe homens que tenham duas vocações, a vocação do sacerdócio e a vocação do celibato, homens que têm essas duas vocações. Então essa é a proposta que a igreja faz. Então não é, não podem casar. Eu não posso obrigar ninguém a ser celibatário. Não posso dizer a um jovem que quer entrar para o seminário, dizer assim, agora se você quer ser padre, você vai ter que aguentar uma vida celibatária. Desse jeito ninguém aguenta. Só Deus pode dar uma graça de uma vocação para o celibato, uma doação total pelo reino de Deus, só Deus pode conceder essa graça. E eu tenho que averiguar se a pessoa recebeu esse presente de Deus. Se não recebeu, eu devo dizer-lhe que ela procure uma outra vocação que contemple também a vida matrimonial. Márcia Cristina, do bairro Cremação. Qual é o papel de São José na educação de Jesus? Ele é pouco citado na Bíblia. Pouco citado, mas em coisas essenciais e importantíssimas. A Bíblia não relata qualquer palavra de São José, mas diz muito daquilo que ele fez. É impressionante. Ele recebeu um anúncio de que o que aconteceu com Nossa Senhora era coisa de Deus, então ele aceitou sua esposa e ele foi para Belém e foi para o Egito e voltou para Nazaré. O papel de São José foi fundamental, porque ele foi o guarda, aquele que tomou conta, aquele que foi o custódio, né? Redemptoris Custos, se chama uma belíssima carta escrita pelo Papa João Paulo II sobre São José, aquele guardador, custódio do Redentor. Teve uma importância muito grande. Jesus aprendeu o seu ofício de carpinteiro, foi com São José. Não se sabe quando é que ele morreu, como é que foi a história. Não, de repente a figura dele desaparece. Talvez para nós aprendermos quanta gente boa nesse mundo não tem o nome muito divulgado, mas faz coisas maravilhosas. Cláudio Cardoso, do bairro Guamá. O Facebook e outras redes sociais são feitas para divulgar a nova era? Eu não acho que se possa afirmar isso, não. Todas essas mídias novas e essas redes sociais existentes podem transmitir o bem ou podem transmitir o mal, depende do uso que nós fazemos. São técnicas importantíssimas a serem utilizadas e bem utilizadas para ajudar a construir o reino de Deus. Depende da gente, depende do coração com o qual nós usamos todas estas realidades. Querido irmão, querida irmã, desejo que Nosso Senhor santifique cada vez mais a sua vida,
e que o Natal que se aproxima seja muito bem preparado. Você participou ou está participando da novena de Natal? Espero que sim. Sua paróquia certamente terá alguma celebração para expressar o encerramento dessa novena de Natal e manifestar a preparação para a grande festa que se aproxima. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.